side. Well done. We got hot, over. All clear. Position under control. Enemy activity. You copy. Coisa boa de assim, meu Zang está perguntando se tu acha ele confortável. O Zang, eu tava pensando, rapaz, eu não posso pegar muito pesado no Zang, porque ele é jovem. Para um jovem, pela média, faixa etária do... Ele é jovem, né? Muito 80. Tem muito que aprender ainda, menino. Enemy activity, do you copy? Enemy units on the move. Enemy activity, do you copy? Enemy activity, do you copy? Enemy units on the move. Enemy activity, do you copy? All clear. Enemy activity on the ground. Enemy troop. Hostile on the road. Hostiles on the ground. Enemy units on the move. Hostiles on the ground. Enemy troops. Enemy troops. Vai pros cantos, gasta de isso gera renda. O sistema tá muito interessado em que o jovem caia nessa vida que gera renda. Depois nasce o filho, compra roupa, compra remédio, móvel, essas coisas, era muita renda. Mas o jovem não é pra estar se envolvendo precocemente. Não é, né? É pra pensar nas coisas que são pra sempre. Porque ele não sabe se ele vai pro julgamento quando ele estiver velho ou quando ele estiver novo. É certo que um dia vai. Então... É melhor quando estiver velho, né? Então tu não é a favor do capitalismo, Mouggier? Olha, tudo tem o seu tempo. A gente tá vivendo um tempo que dos males o menor. Dos males o menor. Procura o melhor, procura o melhor. Liberdade de expressão. Defender a causa dos menos favorecidos. Abaixa a corrupção. Pessoal... Mas como é que vai ter menos corrupção agora, esse presidente? Fé no pai, o exército, se o exército fizer intervenção, for pro julgamento do militar, é fuzilamento, meu amigo, fuzilamento pros corruptos. Isso tudo está ditado, tá? A gente sai na mídia uma propaganda muito grande a respeito que tá tudo dando certo, mas ó, os processos tá correndo. Tu acha, Mouggier? Certamente, se não, esses negócios não vai demorar muito tempo, porque a gente vê que o mundo tá fervendo aí, ó, o mundo tá fervendo. Tá mesmo, essa guerra aí na Ucrânia, né? Enemy activity, do you copy? Tá pauleira as coisas. Esperando um momento pra a humanidade entrar numa decadência muito grande, então... Presta mão com essas coisas não. Procura fazer a sua parte Evitar, eu acho, lágrima, lava a alma. O lugar mais limpo não é o que mais se limpa, é o que menos se suja. Cuidado para empregada, para limpar. Cuidado. É, joga o seu videogamezinho na paz. Não fica andando muito, que cachorro que muito anda apanha pau e rabujo. Não fica andando muito. Sabe as palavras. Perdeu nada na rua. Fica quieto. Joga o seu videogame na paz, ajuda em paz, ajuda quem quiser aí. Ei, Mouggier, tu joga um CSGOzinho? Eu não joguei um CS, hein? Eu joguei que agora só quero matar, ainda erra. Não, vou não. Tô querendo instalar minha placa de vídeo aqui, que eu comprei a placa de vídeo, mandei o cara instalou, não sei o que eu queria, errado que o negócio não funciona. E agora ele teve um BO lá com ele. Que ele pode te roubar, não te viu? Oxi! Não, acho que ele não rouba não, que ele tá meio rascado, que três filhos, a mulher dele foi embora com ele. Olha a mulher do cara, rapaz, tem culpa de nada. Oxi, aqui é o que mais se vê, rapaz, esses rolos. Cheio de rolo aqui, a delegacia da mulher aqui é pioneira no Brasil. As mulheres, tudo cheio de direito. Mulher, rapaz. É nada. É verdade. Parte mais um pouco. Só 3 botões de cada vez. Aí eu dirigindo aqui o tanque, tem que apertar um monte de botão. Aí eu tô preocupado. Peguei emprestado aqui o tanque dele. Pode ser que a gente consiga mesmo conquistar o governo mundial, lançar nossa base de lançamento, conquistar o universo. Tem que plantar, cara, plantar. Se não plantar, corre espinho porque não é ficar. A cura é plantar. Só pra você plantar, a primeira coisa que você tem que ter é a semente. Ninguém pode plantar se não tiver semente. Procura uma semente boa. Vocês não estão fazendo live, esse cara tudo gravado não, né, que essas coisas tem muita gente que ouve. Tem gente que ouve e fica escarnecendo, sabe, fica falando mal de coisa que não sabe, sabe? E fica culpado. Fica culpado das coisas e é culpado também quem fala, que a pessoa falou quem ouviu não estava preparado para ouvir, aí fez um mau juízo. E transgrediu com a transgressão grande, porque é negócio sério. Aí é culpado quem transgride e é culpado quem induziu ou levou a pessoa a transgredir. O que faz aí? Sério. Pede a Deus, Senhor, me ajuda, Senhor. Me ajuda a alcançar o melhor dessa terra. Alcançar o melhor, pede a humildade, sabe? A humildade. Faz o teu Deus resiste aos soberbos, mas a graça aos humildes. você viu? Tu transmite suas palavras em alguma rede social? Não, não. Quem vai falar essas coisas em rede social, sabe? Essas coisas dá processo. Aí bagunçando, eles não aceitam dar processo, derruba a rede e bota vírus e ficar fazendo coisa pra atrapalhar a vida da pessoa, tá? É, e agora tá uma figura, né, Jeremias, que fala a respeito do jovem, interessante para sofrer o aconselhamento é para ser paciente, tenha paciência, quer dar uma desespera. Acaba dando errado, uma pessoa. É, o cara tem 40, 50, 60 anos na vida. O cara tá com 20, 30 anos, cara. Ele não sabe. Tá quantos anos? Mais de 20. A mãe falou. Mais de 20? Não, mais de 20. Mais de 20, menos de 30. Por aí, mais ou menos. Depende, como eu trabalho com as crianças é menos de 20, como eu trabalho com os jovens é 20, como eu trabalho com os adultos aí, tem a idade do adulto. Ah, vai variando, é variado. Semana, tá chegando aí, ó, fazer o que, ó, vai pra igreja, pior lugar que o cara pode ir, roda dos escarnecedores, caminho dos pecadores, conselho de vida, nesses lugares aí, pessoal. O Mouggier disse que tá com o ponteiro no final de semana, né? Tá. Ele vai cobrar. Depois que tá aperreado aí, chorando, as coisas não dá certo. Fica fazendo as coisas erradas. Desceu o ticket pra acabar. Bora lá pra cima da moto. 讲话集中。前校被攻陷。警察科波进完毕。完毕。近地清除原形，验证讲话集中。我们已经击去前哨的轰击犬。进攻需要完手。前校被攻陷，发现敌军，完毕。这是敌军，能重复一遍吗？敌方战机出现，完毕。请求弹药，完毕。发现敌军，完毕。敌军，完毕。我们需要弹药，但见敌人占下风。请求弹药，一定要努力。发现机动防空炮，完毕。敌方防空炮。 发现敌军，完毕，完毕。发现敌军，完毕，敌军，完毕。发现敌军，完毕。我们现在见下风了，你就是强效的控制权。请求弹药，完毕。敌方直升机，完毕，完毕。我们已经失去强效的控制权。敌方战机出现，完毕。 发现敌军，完毕。敌军飞机，完毕。敌方直升机，完毕。敌军直升机出现。我们现在说了这个仗，你一定要打，不然我要找另外人了。我们需要弹药。 完毕，发现敌军，完毕，发现敌军，完毕，发现敌军，完毕，发现敌方阻击手，完毕。飞破空地救得好。全被清除，敌对讲话集中 out。 进取原型，我们进地进取原型，强效的讲话集中。敌军正在移动。敌军完毕，完毕。我们现在输了这个仗，你一定要打，不然我要找另外人了。我们现在见下风了，救得好。完毕，接应完毕。我们现在布置线跟上，完毕。提供步兵出现，完毕。提供步兵出现，完毕。敌军汽车出现，敌军汽车出现，敌军汽车出现。发现敌军，完毕，敌军完毕。装防空车辆出现，完毕。敌境直升机出现。发现敌军直升机出现，完毕。敌军完毕。发现敌军完毕。发现敌军完毕。敌军完毕。发现敌军完毕。敌军完毕。敌方直升机迫近，完毕。敌方直升机完毕。敌方直升机完毕。敌方直升机完毕。敌方直升机完毕。步兵出现，完毕。敌方步兵出现，完毕。发现敌军完毕。敌军完毕。发现敌军完毕。哦。前校被攻陷了。 敌方直升机完毕，敌军完毕，看见敌方坦克完毕，发现敌军完毕。完毕。移放直升机完毕。移放直升机完毕。移放直升机的线。敌人的入手。保险敌军完毕。保险敌军完毕。敌军完毕的线。这里线。 移放直升机完成线。敌军向下突击去。移放直升机完成线。敌军直升机完成线。指挥机指挥区完毕。移放直升机完毕。 森指挥官上线，敌军完毕，发现敌军，完毕，发现敌军。发现敌军，完毕。新防空车辆出现。 Suicide?